بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. وقال تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهيرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. وقوله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل لما أرسله إلى اليمن قال: أعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. والحديث رواه البخاري. Estimados irmãos, vamos dar continuidade ao terceiro aspecto que nós já começamos o seu detalhe na aula passada, que é relacionado com o terceiro ponto, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselhou ao beduíno quando este questionou o profeta sallallahu alaihi wasallam relacionado a aspectos que lhe levariam a Jannah se ele praticasse. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, no terceiro aspecto, ele disse: وَتُؤَدِّي الزَّكَاةَ الْمَكْتُوبَ, pagar o zakat obrigatório. Portanto, hoje nós vamos começar pelos destinatários do zakat. Quem são esses destinatários? Mas antes dizia que o zakat, significado do zakat, é purificar. O zakat vem para purificar os nossos bens. Quando nós pagamos o zakat, estamos a purificar os nossos bens de alguma irregularidade na aquisição desses bens. Portanto, Allah diz no Coran: قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى, não é? Sem dúvidas, ou de facto, tornou-se bem-sucedido aquele que se purificou, alcançou o êxito. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala menciona aqui os destinatários. Estes que Allah menciona no Coran são somente destinatários, apenas destinatários do zakat. Não existe mais além destes destinatários que Allah menciona no Corão. Portanto, Allah usa uma palavra que limita somente estes. Inama as-sadaqatu lil-fuqara, kalimatul hasr, não é? Uma palavra que restringe somente estes e ninguém mais que poderá se beneficiar do zakat. E o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando enviou Mu'adh bin Jabal para Yemen com uma missão que era chamar as pessoas para o Islã, o profeta disse: eles aceitarem a missão, o teu convite para o Islã, faça-lhes saber que Allah subhanahu wa ta'ala fez obrigatório iftarad alihim sadaqatan fi amwalihim. Allah fez obrigatório o sadaqa, o zakat, dos seus bens. Eu falei aqui, quando falamos do zakat, que por vezes Allah usa a palavra sadaqa para referir zakat. E aqui Allah diz, e o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: iftarada sadaqa. Allah fez esta caridade como fardo. Portanto, aqui se refere o zakat. Que estes bens que eles terão que tirar para os necessitados e os destinatários do zakat, tu'ukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, será tirado, será levado dos ricos, dos seus ricos, e será dado aos seus pobres. Este é um masala que nós também vamos detalhar, se nós podemos tirar o zakat de uma localidade para outra localidade, tendo em conta aqui as palavras diretas do profeta sallallahu alaihi wasallam: os ricos, tu'ukhadhu min aghniyaihim, os ricos daquela localidade, e ser dado aos pobres daquela localidade. Portanto, este é o primeiro masala que nós temos ter em prática. O zakat daquela localidade serve para aquela localidade. Se existir alguma necessidade fora daquela localidade, se trata de uma exceção. Portanto, de forma unânime, os ulamas dizem que não existe nenhum problema. Mas o primeiro destinatário que nós temos levando em consideração, os destinatários mencionados no Corão, não é? E nós damos os destinatários naquela localidade que nós vivemos. E se existir uma necessidade, não é, muito maior daquela onde nós vivemos, podemos, não existe nenhum problema, transportar o zakat de uma localidade para outra localidade.
O versículo do Coran está claro, onde Allah diz: "Khud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Leva dos bens deles, recolha dos bens deles como um zakat, né, como uma caridade. Tutahhiruhum wa tuzakkihim, para que possas purificar, não é, a riqueza, não é, levando a riqueza deles. Portanto, nós temos aqui estes aspectos. Vamos entrar agora no aspecto relacionado aos destinatários. Allah menciona 8 destinatários do zakat. 8. Pelo menos isso nós temos que fixar. Quem são os destinatários do zakat? São 8. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Innama sadaqatu lil fuqara." Né? O zakat é primeiro para o pobre. Quem é o pobre? Huwa alladhi yamliku aqallu minan nisab. É aquele que possui abaixo do nisab. Para o zakat tornar-se obrigatório para o indivíduo, existem condições. Quais são as condições? Aqui os destinatários, nós estamos a dizer quem tem que receber este zakat. Mas tem, para você, para alguém receber, alguém tem que dar. Para dar, existem condições. Se essas condições forem encontradas, a pessoa terá que dar o zakat, terá que pagar o zakat. Portanto, primeira condição é ser muslim. Para você pagar o zakat, é ser muslim. A outra condição para você pagar o zakat, você tem que ter o nisab. Tem que ter o nisab. O nisab significa, você tem que ter um valor sobre o qual o zakat torna-se obrigatório. Que isto varia de lugar para lugar em termos de valor fixo. Para nós vai estar 20 mil e alguma coisa. A pessoa que tiver, estou a falar de, não de um valor fixo, porque temos que fazer um cálculo. Isto é baseado no preço real do ouro e da prata. Portanto, ouro são 86 gramas. Quem tiver 86 gramas de ouro, o zakat sobre ele é obrigatório. E o valor, há pessoas que não têm ouro, mas têm dinheiro, que este dinheiro está acima ou equivale a estes 86 gramas de ouro, portanto, o zakat torna-se obrigatório. Não tem ouro, tem prata. Portanto, estamos a falar na quantidade, a 595 gramas de prata. Portanto, sobre este valor, também torna-se obrigatório o zakat. Portanto, calcula-se aqui o valor, né, destes itens, seja prata ou ouro, né, sobre o preço de grama, né, atual, e ali nós teremos o valor real do zakat, do nisab. Portanto, quem tiver este valor durante um ano lunar, o zakat torna-se obrigatório para ele. Um ano, ele tem um ano este valor. Aqui, nós, quando falamos de qualquer ibada, falamos, primeira coisa, falamos Islam, ser adulto, né, mentalmente são. Né. Aqui, nós vamos fugir um pouco desta sequência, porque existe aqui uma divergência entre ulama. Uns dizem, há zakat nos bens da criança. Outros dizem que não há zakat nos bens das crianças, dos menores. Por quê? Porque para se tornar obrigatório, uma das coisas que Allah fez, não é, tem que ser mukallaf. Uma pessoa que o Sharia já, que ele responde pelo Sharia. Ele tem que cumprir, não é, as regras do Sharia. Portanto, é um adulto. Atingiu a puberdade, portanto, para este o zakat torna-se obrigatório. As ordens do Sharia torna-se obrigatório. Aqui nós vamos encontrar, não é, o Imam Abu Hanifa não considera. Não considera a questão de simples existir bens, pagar o zakat. Imam Abu Hanifa diz que para os bens da criança não há zakat nisso. Porque uma das condições para você cumprir com uma das ordens de Allah, não é, este em particular como um pilar, não é, tem que ser adulto. Então não há zakat nisso. Enquanto que outros três imãos diz que há zakat sim. Por que há zakat? Porque Allah subhanahu wa ta'ala menciona que é um ibada que é levado dos bens dos ricos para os pobres. Portanto, a criança é rica, então tem que pagar o zakat. Esta é a opinião, não é, dos três imãos.
Imam Abu, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal. E outra posição é somente Imam Abu Hanifa, que não há zakat nos bens dos menores. Portanto, esses são os debates, não é, na escola de jurisprudência, não é? Em particular, essas quatro escolas que nós estamos aqui a mencionar. Portanto, quanto aos destinatários, temos primeiro, não, por outra, estamos aqui a falar ainda de Nisab. Tem que ter o Nisab o ano completo, lunar. Vamos dar um exemplo, o que as pessoas normalmente fazem, pagam o seu zakat no mês de Ramadan. Nem todos o zakat tornou-se obrigatório no mês de Ramadan. E não existe uma virtude especial em pagar zakat no mês de Ramadan. O zakat tem que ser pago quando se completa um ano lunar. Vamos dar um exemplo, deixar o Ramadan, como as pessoas sempre fazem. Você tem um nisab, tem este valor, vamos pegar um valor simplesmente para nós basearmos, como exemplo, não é o valor real, 20 mil meticais, não é? Um de Muharram, você tem 20 mil meticais. Suponhamos que este valor é o nisab, é o valor sobre o qual o zakat torna-se obrigatório. Um de Muharram, você tem 20 mil meticais. Este valor, como o nisab, passou um ano. No último dia de Zilhijjah, completa um ano. Então você tem que pagar o zakat nesta data que completa um ano. Completou um ano, você tem que pagar. O zakat tornou-se obrigatório para ti nesta data, se você ainda tem aquele nisab, que é o 20 mil meticais. Então, passou um ano, você tem o nisab, o zakat torna-se obrigatório. Agora, a questão é, eu tenho estes 20 mil meticais, que é o valor inicial, não é? O nisab que eu tenho. No fim do ano, eu já não tenho 20, eu tenho 100 mil. O zakat é sobre 20 ou sobre 100? O zakat é sobre 100, é sobre o valor total existente. E nisto, o que nós excepcionamos, o que nós tiramos é as nossas despesas básicas, não é? Excepcionamos qual é a nossa despesa básica. A pessoa excepciona a dívida que ele tem, não é? Não desconta a dívida e desconta, não é? Portanto, desconta a sua dívida, a dívida que tem e os bens que ele, a sua despesa, qual é a despesa que ele tem. Portanto, ele excepciona deste valor e o remanescente sobre aquele valor, se está sob o nisab, que é o 20 mil meticais, então o zakat torna-se obrigatório. Nós poderíamos arranjar um tempo especial para falarmos esta questão de dívidas. Há vezes em que nós temos uma dívida muito grande. Vamos lá falar de grandes comerciantes hoje. Vamos falar, por exemplo, você tem uma dívida de 100 mil dólares. O zakat está sobre 20 mil meticais. Você tem uma dívida em termos gerais, assim como vocês entenderam até agora. Há zakat para este indivíduo ou não há zakat? Hã? Ele tem 100 mil dólares. 100 mil dólares e mais 20 mil meticais. 21 mil. Se o nisab é a partir dos 20 mil. Ele tem 21 mil e mais 100 mil dólares. Daquilo que perceberam como baliza, há zakat para este indivíduo ou não? E a dívida dele é de 100 mil dólares. Há zakat. Por que há zakat? Tem 21 mil meticais acima de 20. Ok. Vamos lá, tira se ele tivesse 20 mil, certo? Ou 19 mil. Tem 100 mil dólares, tem com ele 100 mil dólares e tem aqui mais 19 mil meticais. Não, 100 mil dólares é dívida. 100 mil dólares é dívida. Ok, até aí está correto. Mas os ulamãs discutem isso. Você tem aqui uma letra a pagar. Você não tem que pagar, a tua dívida não é você pagar 100 mil dólares. Não é para pagar de uma vez. A tua dívida é letras. Você tem que pagar mensalmente 10 mil dólares. Essa é a tua dívida. Mensalmente você tem que pagar 10 mil dólares. Estamos aqui a abrir mais este masala. É um masala que foi muito discutido por ulama. Foi muito discutido este assunto e chegam a esta conclusão. Porque a tua dívida naquele mês não são 100 mil dólares. São 10 mil dólares. Então, você debita os 10 mil dólares daquele mês.
como a dívida que você tem a pagar, porque você naquele mês não vai ser cobrado os 100 mil dólares. Este é o masala que o Lamais diz. Isso torna-se até mais benéfico para o necessário. Porque a tua dívida naquele mês, você tem que excepcionar a dívida. A tua dívida naquele mês não é aquele valor total. É somente os 10 mil dólares. É um exemplo. Portanto, isso precisamos de muito mais tempo para podermos discutir isso de forma detalhadamente. Aqui para ver, o tempo já passou tanto. Só estamos ainda no primeiro destinatário. Portanto, estamos aqui a falar do necessitado, que é o primeiro destinatário, aquele que não possui o nisab. Saímos dos destinatários porque tínhamos que explicar aqui o que é nisab. Aquele que não possui o nisab, portanto, para este indivíduo, ele terá que pagar o zakat. Nesta ordem, falar do princípio do ano, completou um ano, no princípio do ano falamos que tem o nisab, chegou o final do ano, teve outra vez nisab, ou está acima do nisab. Independentemente aqui da oscilação durante o ano, se ele tiver o zakat no fim do ano, o zakat torna-se obrigatório naquela data que ele teve o nisab, onde ele inicia, e sobre o valor final que é o zakat. Esta é a posição de Imam Abu Hanifa. Imam Shafi diz que nós temos que sempre começar do lugar onde que sobe o nisab. Por exemplo, você tem o nisab no dia 1 de Muharram, chegou, passaram 4 meses, você foi abaixo, já não tem nisab. Você tem, por exemplo, 15 mil, saiu do nisab. Depois de um mês, você já passou a ter nisab, está muito acima. Então, conta do momento em que teve o nisab. Esta é a posição de Imam Shafi, mas aquilo que é benéfico para o necessitado, não é? É chegar ao fim. Nós temos que olhar sempre aquilo que é mais benéfico. Estamos a cumprir com uma ordem de Allah para poder beneficiar o necessitado. Portanto, nós temos que fazer este cálculo. No princípio do ano tem nisab, no fim do ano tem nisab, então você terá que pagar o zakat. Segunda categoria, sobre quem o zakat é obrigatório. O al-masakin, fuqara, falamos de pobre. Masakin, necessitado. Huwa alladhi la yamliku shay'an aslan. Aquele que não tem nada. Está abaixo do pobre. Aqui é uma diferença que existe abaixo do pobre. Pobre, aquele que não tem nisab. Mas aqui, aquele que não tem nada. Não tem nada. Nós olhamos, esse não tem nada. Então, nós damos o zakat a este indivíduo. Al-amil, al-amilina aliha. E aquele que trabalha para a coleta de zakat, para a distribuição de zakat. Portanto, se eles despendem o tempo dele para fazer esse trabalho, em proporção a este trabalho, poderá ser pago com este valor de zakat. Infelizmente, neste ponto, nós vemos muita gente a desperdiçar aquilo que é valor de zakat. Portanto, o Sharia considerou que pode existir um pagamento nisso. Há pessoas que abusam. Pega isto, vai curtir um bom hotel, não é? Uma melhor viatura para ele poder deslocar-se para fazer esse trabalho. Portanto, deve ser levado tudo de forma moderada e proporcional. Não é fazer, não é esbanjar estes bens dos necessitados. O afirraqab é para libertar escravos. Falamos, tinha mukatab naquela altura. Portanto, para libertar escravos, usar dinheiro de zakat e comprar liberdade de alguém. Isto é um princípio que o Sharia, um valor que o Sharia levou em consideração. Wal-gharim, wal-gharimina aliha, as pessoas que estão completamente endividadas, pessoas endividadas, eles não têm como pagar a sua dívida, portanto, ajudarmos com o dinheiro de zakat para pagarmos as dívidas deste indivíduo. Ele não tem dinheiro, está endividado, vamos pagarmos dívida deste. Alguns ulamas dizem que esta é uma das classes até muito, que deve ser muito levada em consideração, né, aliviar as dívidas das pessoas. وفي سبيل الله هم الفقراء المنقطعون للغزو في سبيل الله. Que está no caminho de Allah. Ulamas explicam que aqui se trata aqueles pobres que estão a combater no caminho de Allah. Eles não têm meios. Pode-se apoiar com o dinheiro zakat para poder fazer com que eles concretizem este desejo ou cumprir com esta ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Ou mesmo um hajj, o al-hujjaj, alladhina kharaju lil-hajj, wa ajazu anil usuli ila baytillah. Ou alguém saiu até para fazer hajj, no caminho, perdeu tudo, roubaram-lhe tudo, ele ainda está no meio. Então, com dinheiro de zakat, pode-se ajudar a ele para chegar lá e voltar. O abni sabil, o viajante, você é um rico, um magnata, na tua cidade, no teu país, viajou,
chegou lá, perdeu tudo, não tem mais nada. Então, o dinheiro de Zakat serve para ajudar este rico da sua localidade, para ele poder voltar para, não é, a sua casa ou a sua residência habitual. Portanto, estes são os destinatários que Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran, não é, que nós agora percebemos, mas é importante nós entrarmos em mais algum detalhe relacionado a masais, não é? Quando nós temos, há vezes em que nós temos certo valor a receber, temos certo valor a pagar, chegou a nossa data de pagar o zakat. Será que nós incluímos o valor que temos a receber, ou o valor que temos a pagar, ou aquela dívida mal parada? Alguém está-te a dever, você não sabe se ele vai pagar ou não vai pagar. Depois temos outra questão, não é, que nós até mencionamos, não é, na questão dos bens da criança. Tem alguns aspectos de extrema relevância que também iremos abordar, e nas joias, não é, ouro, há pessoas, há mulheres que não têm dinheiro, mas têm muita joia, não é? Tem muitas joias, ouro, prata. Portanto, sobre essas pessoas também o zakat tem assunto a ser discutido aqui. E outro aspecto que cria muita dúvida nas pessoas: há pessoas que têm muitas propriedades, têm muitos carros, têm muitas casas, têm muitas máquinas, muito valor. Há zakat sobre essas coisas todas? Nessas coisas, se trata de coisas para uso pessoal ou ferramenta de trabalho, não há zakat nisso. Por exemplo, você tem uma mercearia. Vamos dar exemplo, mercearia Julie. Observe. Tem mercearia Julie. Não, vamos só falar de mercearia. Outra parte vamos deixar, só para dar exemplo. Tem mercearia e você tem tantos carros que abastecem, servem a mercearia, ou armazém, o que for. Esses carros servem, trabalham, fazem trabalho para a mercearia, ou para o armazém, aquilo que for. Não há zakat nesses carros. Mas se esses carros todos fossem carro para venda, para comércio, para negócio, aí teria um zakat nesses carros. Você tem tantas casas, mas as casas não estão à venda. Você que usa as casas, não há zakat sobre isso. Mas se está a vender essas casas, há zakat sobre isso. Se você está a arrendar as casas, há zakat sobre aquele valor que você está a arrendar. Portanto, tem vários aspectos que eu aqui mencionei como subtítulos, que inshallah nas próximas lições nós iremos abordar, para não fazer esta lição muito mais longa. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.